Agora são 7h55, 5 para as 8. O Congresso esvazia o meio ambiente, afrouxa o Código Florestal e acelera o marco temporal. A gente vai até Brasília com a repórter Catiúcia Sotomayor. Catiúcia, essas mudanças, essas possíveis mudanças, têm aval do governo Lula? Olha, Thiago, e não tinha como ser diferente. Como a gente diz, todo dia o Planalto não tem base estabelecida no Congresso Nacional e, diferentemente de pautas como o arcabouço fiscal e a reforma tributária, que extrapolam interesses específicos da pauta econômica do governo, para garantir o mínimo de apoio de governabilidade, Lula precisa ceder, precisa aderir a essa maioria. Então, o esvaziamento e as derrotas das pastas de meio ambiente e povos indígenas têm sim aval do presidente, num acordo, numa negociação que altera até as promessas de campanha de priorizar a conservação ambiental, a economia verde, os povos originários e a transição energética. Além da perda de poder nos ministérios, Marina Silva, que o diga, já que perdeu sistemas de informações, o cadastro ambiental rural, que reúne informações sobre propriedades rurais, e até a Agência Nacional de Águas, com a aprovação da MP que reestruturou a esplanada dos ministérios na comissão mista ontem. Além de estar perdendo para a Petrobras, com o apoio de Lula, no caso do embate com o IBAMA e com o ministro Alexandre Silveira, para a questão dos poços exploratórios de petróleo na foz do Rio Amazonas, houve também flexibilização do Código Florestal. Ontem foi aprovada uma MP do governo Jair Bolsonaro, deixando a lei da Mata Atlântica com regras que podem facilitar o desmatamento de áreas protegidas. O PT foi liberado para votar como quisesse. Nessa alteração, haverá alterações sem necessidade de estudo prévio, por exemplo, dispensa de consultas a órgãos públicos para uso do solo em margens de rios e até dispensa de criação de corredores ecológicos em unidades de conservação. Outra perda para essa agenda ambiental está na pasta dos povos indígenas, que também perdeu funções. Com a estrutura que demarca as terras, passando para o Ministério da Justiça, e na aprovação de urgência para votar o marco temporal para as terras indígenas, que vai contra, inclusive, um posicionamento histórico do presidente Lula e aliados petistas. O marco restringe a demarcação de terras indígenas, aquelas já tradicionalmente ocupadas pelos povos até a promulgação da Constituição Federal. Catiúcia, qual foi a repercussão dentro e fora do governo? Bem, Marina Silva reclamou que a credibilidade de Lula não será suficiente para garantir uma boa imagem ambiental do país no exterior, como o governo defende, e disse que a estrutura do governo não é a que ganhou as eleições, é a estrutura do governo que perdeu. De toda forma, a tendência de isolamento dela se amplia e a perspectiva é que o passado de afastamento se repita em mais essa gestão. No caso da pauta do marco temporal, que deve ir à votação no plenário da Casa na próxima terça-feira, o Congresso teve comemoração da bancada do agro e acusações dos deputados da bancada indígena, que começaram a gritar, a chamar os deputados de assassinos. O presidente da Casa, Lira, justificou a urgência da discussão em plenário para impedir a intervenção do STF no tema. O julgamento na Corte Superior está previsto para a primeira semana de junho. E só para concluir, enquanto uns defendem que o marco cria segurança jurídica estabelecida no campo para o Brasil garantir segurança alimentar, há quem chame então de barbárie contra comunidades originárias. E a ministra Sônia Guajajara usou as redes sociais para falar sobre essa derrota e chamar o marco de um genocídio legislado. Eu volto com vocês. Foi a postagem que ela fez nas redes sociais. Catiúcia Sotomayor, até mais tarde. Fernando Capês, essa discussão que tem, ao que tudo indica também em algumas áreas, o aval do governo Lula, surpreende o que vem acontecendo, o que está acontecendo em relação ao meio ambiente? Não, nada mais conservador do que um liberal no poder. Se você conquista o poder com a esquerda, mas governa com a direita. Na verdade, a questão da proteção ambiental, ela se faz através do desenvolvimento sustentável e não simplesmente do abandono completo, não fazer nada, não mexer nada, não deixar mexer em absolutamente nada. O que acontece quando não existe uma exploração sustentável da área, responsável? Acaba ocorrendo ocupações ilegais pelo garimpo. Hoje, o que está promovendo o desmatamento na Amazônia não é o governo ou discurso A ou discurso B. É o garimpo ilegal, as organizações de tráfico de armas, tráfico de drogas, tráfico de madeira ilegal, eles que vão explorando e tomando conta daquilo. Então, se o governo não adota uma sistemática sustentável, racional, inteligente
de ocupação da área, de exploração dos recursos com proteção ambiental, vai acontecer a destruição da mata pelo crime organizado. Ou seja, não é uma questão de discurso ou de posição, é uma questão pragmática de proteção do meio ambiente. Rede Jovem Pan News.